E um pequeno brinóstico muito grande. Muito grande, né? É para o Tarkov, né? Hã? É para o Tarkov. E o Parlinha vai ficar com um bom Tarkov. O que é que se passa? Ok, bora carregar o esfarrelinha. Vejo, Dark. Ele até pôs o nome de jogos para a liga. Só vou te diferir. Está instalado. O que é que se passa?
Epá, as Canons, supostamente, o que muda é as lentes. O que eu ouvi dizer. Eu não percebo nada de câmaras, Chiqui. Porque eu vi, tipo, depois o pessoal costuma comprar, compra uma câmera e depois vão comprando 10 lentes, que eu, basicamente muda mais depois os zooms. Já. Já recebeste algum drop, Darky? Já recebeste aqueles drops diários? Não. Recebi. Acho que foi porque morri com o velho Ah, se contigo. calhar foi. Boa Ok. armas. Recebi um colete. Recebeu a AK, o APX, o AP19 e o AP7. Recebi um PC, uma capa, um colete. É. A mim me deu depois foi um ring em vez de colete. Isso é fixe. Supostamente os primeiros 7 dias um gajo vai receber. Tem também a chave do Ghost antigo. Que é que se faz aí? Para as estadoras. Isso é mal. Estou agora no princípio. Acho que eu apaguei o barco. Ah, apaguei a barca do. Foda-se, da reserva. Era. Acho que foi só. É, foi só isso que apaguei.
E a biga, uma das bigas de charlotte eu posso te dar, que é repetida. É a tal do Leite X. É 314. Tem a 313. 313. Sei. Um scarf. Uhum. Essa dropa bem. E também já tem a do Customs. Yeah, o Office Key. Estou a precisar dessa porra. É, também já tenho que fazer isso. E depois pôr no Factor, né? É. É. Equipa de Bagés, porra. Faz-te para o Jackpot. Ah, vais com o Gears todo que veja. Qual é o mapa que querem ir? E aí? Eu não vou ir agora. Como é? Deixa eu fazer um breakzinho. Frias também vem tudo, Chigi? Sei. Fones, pô, os meus fones é melhor, pô, fiz melhor. É um chapéu mesmo ou é um capacete? Então não, não faz nada. E ela encheu nas cenas. Yeah, vejo como é melhor. Faz nas cenas fixe, seguro para depois vir para trás. Isso não interessa. Ela não sai. Não precisa. Não precisa. Fica uma primeira. Faltou de frio, show. Dá. Dá tempo.
aceita as quests. Vamos para a guerra, mano. Nos dealers. E vou aí, mas vocês não precisam de ir, vocês vão como querem. É. Uhum. Agora uma coisa boa, Frizz, é que eles estão a ver a... Estão a morrer com tudo e estão a matar gases de shotgun com mais nada. Como é que aceitas o quê? É... É o Prepper... A Therapist também... O Fence não tem... O homem pequeno também não tem. O Scarge ainda sei. Agora. Vaza. Customs. 7 da manhã. Espera aí. Agora. Deixa eu te convidar. Yeah. Muito, já vazou. Faz devagarinho. Ele está aí mudo, não sei. Assim a gente é couve, não é ele? Tem que ser a gente a entrar e a sair da sala pelo ver. Entra o juiz à gente, por favor, quando puder parar. É. Que assim a gente é que está. Assim, isso. Assim é louvo. Entra aí assim de sal. Mas está isso. Bruno Osso. Olha, cá estou, é de. É igual a com o outro. Essa mira de merda que vai-me foder todo, não é, pois? Só falou. Não. Hã? Usa DTMDR. Como é que eu faço isso? É, está aí. Que é mesmo, que é mesmo. Só tem M4s. As balas é as mesmas. Tu? Só o tempo. Ah, muita gente é da TMDR. Não sei nada. Acho que tem conta standard. Está na TGD TMDR. Não tem nenhuma DTMDR. Tá. Tem MP5s e pistolas M9A também. Não mostra aí, testas. Para baixo. Sério? Não tens o DTMDR, né? Pô, não tem metade do que a gente tem, pô, ok? É normal, antes era assim, sim. Pô, a gente tem... A gente tinha era snipers e caralho. A gente tem o AVS, a gente tem o trooper, a gente tem... Tem dois ou três capacetes, a gente tem montes de fones, até para aí 5 pares de fones. A da TMDR. O AVS, a da TMDR. O Trooper. Olha, se tem morrer essa rede, pega na minha, que essa é o apanhado do TGA. Ah, tá. Ó, tem poucas cenas, a gente tem M700, ou não tá? Yeah, yeah. Afinal, a gente tem esse, não é? Porra, a gente tem montes de merdas que ela dá, foda-se. É do... Foi tu indo, velho. Olha, com o Maltes. Chiggy. Ah, Frias, vai hideout, vai hideout, Brian. Não tens mais um carregador? Não é preciso. Vai hideout, Frias. Queres que leve? Tu tens uma mais. Então, aqui. Okay. Frias! Ah, mas não queres levar? Não. Bota o primeiro nível nisso tudo. Não vais, Dark? Não vou agora, não vou agora.
Esse nada. E tu viu? Deu 3 milhões e meio. Bota. É a mesma coisa, calma. Medstation. Bota já a fazer. Vai ali, vai ali, vai ali. A Medstation. Medstation, Frias. Frias, Medstation, brada. Onde construíste, já? Frias! Oi, pá. Oh, quase estou gelo. A Medstation, brother. Onde é que é isso? É onde já meteste, ali à direita, aquele que já meteste nível 1. Isso, clica aí. E dá inspect naquilo e mete a fazer se leuas. Ah, tens que fazer o gerador e tens que meter a gasolina lá. Ah, eles não deram gasolina. Foda-se. Deram? Estou a fazer o gerador. Ah, yeah, mas faz o gerador, mete gasolina lá, bro. E mete os leuas a fazer. Ah, tens que fazer mais alguma coisa. Mete o calor. Já fabrica as cenas lá da direita. E a segurança também. Tens que construir tudo. Ah, já dá. Já meter. É, tens que meter. E metes ali hoje a fazer. Depois de fazer as cenas para destrar a gasolina. É, quando acabaste de fazer os 3 que fizeste para a doutora. É, dá-lhe. Se fazes a coisa da doutora só com isso, Frias. É, fodes o guia ao gajo da tua equipa, mano, é fodido, fodes a XP e o guia. Ganda porco, ganda porco. Primeiro jogo ele já está a fazer essa pergunta. E assim, se botar um gajo da tua equipe, ah, ok, primeiro. Eles nunca aceitam. Esse pessoal tem medo. Eu já pensei nisso também. Eles nunca aceitam. Queres ver? Eu vou convidar aqui o Bucky Man. É mesmo, oh, é mesmo. Não aceitou. Não esperas para a saída, leva logo um tiro na entrada. Fun lobby já. Quem é mesmo, quem é mesmo? Costumes, não? É. Mabra. Já estás mesmo no lobby já? Mete looking for group. Ou se não dá back, yeah. Eu costumo jeito também. Ah não. Será que tinha aí? Se não dá só back e volta aí. Apareci no lobby 6 vezes boa. Já está. Tem que ter de cena outra vez, não? Não tem, pô, não? Estás looking for a group? Uhum. Qual o TNI? É, volto. Dá back e dá, eu vou dar a volta para dentro. Às vezes dá. Sabes o esparrelhinho aqui? Vem de outra vez.
Não tenho amigos, não sei que respeito. O Dark ficou? Encontrar vocês no LOL. Aceitei. Recebeste, não recebeste? Mudaste de TNX, se calhar, não? Não. The fuck? Eu tinha tal. O Dark ficou sempre. Já estou. Ouvida-me agora a mim. Esparrilhinho. Estás cá, se temos jeito de amanhã. Eu também não o vejo. Não é, muda os servidores. Dá back e volta para onde a gente está. É, tens que ir para o lobby de customs. 8 da manhã, não é? Customs. Olha ele aí. Já o vejo, Ron. Ou dá-me líder. Este barulhinho aí. Oi, man. Oi, man. Caralho, 3 M4 já ia fazer barulho. Não é mel? Isso é perfeito. 3 não é tudo com o DT. O que é que se passa aí? Queres ver, Chiqui? Vais ver? Vou. Já deu um back. Yeah, deu um back. Consegues sim, cara. Se der back, tu dás também, acho. Quando desbloqueia, dá. E que tal? Tudo ok? E que tal, Chiqui? Estás fixe? A gente estava mesmo agora a entrar. Esparrelinha vai agora à primeira RAM. Ah, isso é só hoje. Hã? Natasha. Ei. Alguma oferta ou não? Como assim? Tarkov, tem alguma coisa? Está agora a dar ofertas todos os dias. É? Durante 7 dias. Ok, agora também. É para isso, é cenas diferentes. A dia 28 é que eles vão dar drops. Okay. Entre 28 a. Na Twitch? Não tenho certeza. Tanto tempo. Esperei. Para de Steve. Ah, sei. Tala. Catala. You. Não foste com a malta, bebeu uns covos ali ao. Acima do. Do Madeira. Estava lá o Nuninho, a malta toda. Estive a trabalhar. Até à meia-noite. Está fodido. Já estavam todos lá, aqui passei lá. E o Nuni fica lá para o carro e veio lá, cara. Não é no drogadinho do Steven. Drogadinho. Drogadinho até pai, cara. Drogadinho do Steven ali. Claro, mano. Chamar drogado a um gajo que fuma ganzas e o outro
vem para aqui falar em negócios que é xeré. Arranja isso à malta, man. Arranja. Arranja um irmão. É o tal, até que o período fica assim. Não tem que levar. O banco. Tem instalar, sim. Está quase, 89. O que é que se passa? Qual é o mapa? Costumes. É o que é preciso, yeah. Não é, no início. Isso que eu ia dizer. Também dá para ir Woods. Dá para ir outros, que agora preciso de tudo. O Woods está muito fixe, mano. Vocês vão curtir bastante. Está de frente em todo lado. Depois o Dark estava a dizer que ia estar lindo. Está de frente em todos os lados, mano. Seus sítios antigos estão de frente. Cadê o Dark? Está aí. Está. Ei, Chiqui. Estava a fazer uma pausa. Não sei se ele está aí. E aí? Acho que foi o meu gear todo. É. Agora. É a minha tiki, caralho. Minhas cenas todas, caralho. Epá. Coisa boa que eu agora que estava a começar a fazer com esses, por isso. Para mim está perfeito. Chega onde estava a ram. É mesmo, é mesmo. Não, já estavas bem avançado, bro. Estava lá nada, estava a nível 20. Não, bora player. Primeiro as Bear ou Zack? Bear. O Zack, bro, está tudo do Zack. What the fuck is? Eu vou é Bear. Não, não fodas a gente, não, troll de caralho. Então. Vais falar de Chico e eu vou pensar que é Scuffs, é sempre. Não, eu vou Bear, brado. E ainda por cima dá para escolher a matrafonha. Lindo, caralho. Oi, é, para que agora a voz, só escolhes uma vez. Ok, é a mesma que ele foi. Quem é que ele foi? Deixa eu ver aqui. Ih, a voz, não é o que? Deixa eu ver. Isto está baixinho, porque... Isto é tudo chique boa. Yeah. Hey, man, foda-se, 500 mil rublos, 500 euros, mil dólares. Vamos mexer, vamos lá, vou dar lá. Quais eram as que tens? A gente agora é M4, se o caralho. Vocês estão de M4? Aham, o Zeca é M4. Oh, eu é só armas já de X. É a capas, né? Yeah. Qual é a melhor RPK. Que tem? RPK. RPK, ok. RPK. Tenho SV98, shotgun, AK. Sniper, né? Aham. A gente tem a M700, a shotgun, que é aquela nova. Ok. Ok. Tenho a DTMDR. Bala BPP. Em vez de RPK, pô. Hello. E depois tem M4. Vamos dar uma BP. Ok. Isso para aqui. Gama container. Isso fora. Vida. Vida. Tem saleu hoje. É preciso quest. Faz as cenas no Idle. O que é que tem para fazer, brada, já? É tu. Tens que fazer a Mad Station.
Mas já dá para fazer tudo. Dê, já consigo. Tudo o que der para fazer com dinheiro faz. Ah, ok. Então é a porta. É, tens que fazer a Mad Station e o gerador. Para depois poderes fazer os chaluas lá para a quest. Fica fã de rei. Ok, o gerador. 100 mil. Eita, cara. Mad Station. Mad Station está aqui. Ok. Depois mete gasolina no gerador e mete a fazer essa lua. É? Uhum. E tem aqui as vans e essas merdas todas mete já, não? É pá, eu pus tudo. É, mas sim. Se é só aquelas merdas do início. Já está. Tem o lavatório. Também. Que é um tem mais dois aqui. Tem esse. E esse. Prontos, está tudo. E mete aqui agora no gerador o Fuel Cost Down. Aí tem dois, só os deram dois. Yeah, vou para o outro 60 agora. E vou aqui fazer saleuas. Mad Station. Start. Yeah, está a fazer um. Consegui ficar um finding rate. Yeah. Está feito, estou pronto. Ah, tem que aceitar as quests. Uh-huh. Prepper. Tasks. Accept. Kill 5 scavs at customs. E preciso de duas armas dessas. Os celeus. Fazendo rei. Olha, são só 3. Já não é 5, bro. Yeah. Já reduziram umas quantas cenas. Também reduziram aquelas quests do... Foda-se. Que era mesmo fodido desses snipers. Sim. Reduziram isso também. Ou menos mal. Porque para o pessoal. Muita gente não conseguia chegar aí, caralho, né? E vai se evoluir mais rápido também, assim. Agora vai ser rapidíssimo de ter. Isso era as coisas que me saibam mais. Estão a modo. Yeah. Vem aqui perto, siga que a gente vai todos. É o gear normal. Assim ninguém morre. Sim, sim. Também estou com o gear normal. Só o colete a capa com os dentes. Está a jogar bom. Qual é o nível que é preciso, brava? Ok. Para o flea market. 10. Está igual, é? Acho que sim. Mete o rato em cima. Dez. Yeah. Quase. O 3 é... Vocês levam tipo aquela cena de espantar o sangue? Yeah. Compra-se isso, não é? Que eles não dão agora já dinheiro. Foi. Dão. Tenhas vermelho. Tu uso. Tá, tem quatro, ok. What the fuck, mas como é que te respeito? Eu pensava que tinhas ido pescar a cena, bro. Então, o Steven tinha falado, nem sei só que tinhas ido pescar as cenas. Estanquei. Caralho. O gajo com o nome roxo, Deadly Sea. Yeah, também já vi. O que é isso? Não sei. Antes verde era fazia parte da cena, agora roxo. Deve ser outro grupo qualquer. Prima. Não, mas parece ir para o planeta. Aham, uh-huh, exatamente. Não sei. Pode ter Flat Earth, bro. Percebo. Deixa-me dizer que tem o Nick Rose, bravo.
Vai para o lobby. Olha, o esparrelinho entrou, o gajo de Nico Rojo passou logo. Ficou com medo de esparrelinho. Era mais um roxo aí. Estás a olhar bem para a gente? Estás a ver os gajos aí? Descora bem as... Não tires a foto, olha. Ou oh, tira e mete no outro ecrã. É para não disparares para ele. E não te esqueças que a gente vai mudando de guia. E falta aí o Steven também. Ah, já sei, deixaste o mesmo nick, mas mudaste pelo Zeg, não foi, Rod? Rod? O Bear. Sim, mas o... eu acho que o Rod já antes era, era Bear também. Não sei se a gente estava todos a Bear. Eu agora vou ser o Zeg sempre, por causa da Jano. A única quest que tem para aceitar no início é só a Therapist e o Coz. Yeah. E o... Ok, next, next. Enxu já agora. Só agora no início, como vai? Oh, 22,000 de enxu, sério. Estava a chegar. Hã? Estava a chegar. Porra. Se bem que agora não faz muita diferença tipo armas pequeninas com armas maiores. Ok. Só com os 10, brother. Depois. Mete looking for group. Já está. Também. Adicionar o sal agora, não é? Aqui? É dó. Ah, nada aqui, ok. Aqui damos agora um random. Visto da direita, é o que é para a gente matar. É, sempre apertei. Camisa de frente. Então que zoar. Não, é que a pisca a gente estava a falar de convidar um gajo. De repente estás a pensar que era o gajo que se tinha convidado mesmo. Foda-se. Ah, depois um gajo está mal aí feito maluco, né? Olha o amor. Sorry, Dallin. Foda-se. Já aumentei o som do frias e do copo. A minha tela está toda preta. Ah, já está. Tá oito players, é? Uhum.
teu loading loot. Creating loot pool. Fucking summon! Espaguerra, man! Quantos players podem entrar? 6, não é? Não. 1. Yeah, não, não, o que vejo um gajo suspeito é o Paul mesmo, que é puxar a mão só para. Assim que vejo um chega meio suspeito é bala logo. A gente fica sem mexer, é a melhor maneira. Todo chapéu, todo soneco, para eu. Isso não é assim que funciona. Isso. A gente de certeza que não vai andar sempre a esquadrão. Cada um vê um lado, não é? Ficas atrás a servir de olho de cu. Anda a olhar de costas, show. Está a dar loading para o pessoal todo. Já encontrou o server tudo. 10 no total. 10 para dar um gato controlado, velho. Não. Não sei se pode ser mais que 10, sinceramente. Foda-se. Só 5-5. Caralho. Também não sei se pode ser 5-5. Não é 25 nela ali. Caramba. Isso pode tomar um 12. Muitos estão logo. Não. Doa. Opa. Entre 89 e 100. 61 quilômetros. Yeah, não mais. Oi, oi. 41 agora. Que é que se passa? 50. Antigamente não havia esse tempo e havia pessoa que entrava mais cedo nos que juntos. Era foda dela. Ser um apocalipse declarado. Pois era. Já tinhas os dormes, tu entravas a pensar que entravas no pito de princípio. Logo uma bala. Bora dormes. Ah, é, para lá que a gente vai. Siga. Ei, tem aqui um corpo ali à direita. Aquele se calhar fica aí. Se calhar depois, não? Até pode ser noutra van. Esqueci-me de dar as cores. Vocês precisam de matar esse carro. Yeah. Estás lá para trás. Era suposto que estás a gente. A gente está com menos um homem. Chega, esperem aí. Chega a tempo. Então anda-se. É. De qualquer das formas, a gente já não chega a tempo. Já tem gente lá. A gente vai ter mais de que pede. Não é de que se for noite, cara. É. À esquerda da estrada. Começa a ver.
Mantei-te no longo. Estás no acampamento, brado, é toda a ver. A gente está nesse prédio, a gente está nesse prédio. Verão. Yeah, no, no 3 andares. Quem é que está a subir? A porta de cima está aberta, como é que está? A gente está aqui em cima. Estou em cima, estou em cima para dar volta, estou aqui. Ok. Fechem as portas depois, deixa só o morcego vir. Ele já... Yeah. Eu subi aqui atrás. É ele. É yeah, ele. Não, não te espanto. Anda, caralho. É, mas esse gajo é tu. Toca F na porta. Olha, é ele, isso é ele. Ele disparou a pensar que... Atrás? É ele. Ele pensou que estava a disparar para o cadeia. Eu vou abrir a porta, foda. Olha aí, está aberto. Agora fica com a gente para morder. Estás aí a disparar, estás forte para partir o cadeado. Viste sim, acha? Que isso? Carreu de mal. Certo. Onde é que estás, Rô? Estou a mandar de cima. Eu vou a 2 andares, alguém quer ver? Já viram aqui a casa de banho, não é? Vocês? Yeah. Eu gacho a preta. Alguém quer ver? Estou aqui no andar de baixo. Vou já, brava. A gente foi para o edifício à frente. Vou ali. Veio ao fence depois. Vejo logo umas quantas cenas de uma vez. Na bola de BT. Tenho imagem com o outro. Vocês estão os três aí, ainda estão? Estamos, estamos. Ok. Tem mais gente, é? Está tudo cá. Mas está controlado. Alguém não tem colete? E uma pena. É bom, chico. Já tens de ter cuidado, bro. Isto continua a mesma cena, não é? Tipo, só faz um rei. Se alguém entrar para dentro do edifício que eu vi. Merda, caralho, foda-se.
Quem é que está fora? Eu não. Não estou no braço. No vidro, não é você? Acaba de dar spawn. Isso é para jogo. Belo capacete, mas é para usar, eu tinha que tirar os fones. É um princípio de fight, um gajo droga. Estou com a Jéssica, à direita em baixo. Não encontrei comida, cara. As rodinhas. Não esqueci se tem brightness. Tá. Já ouvi dizer que se puxa muitos para o móvel. O que é, bro? Estou sendo o Pulse FX, puxa muitos para o computador. É vocês andar? É em cima, okay. Era eu. Solta aí o caralho, né? Não, solta não, brother. Esse gajo aí anda, não é vocês? Eu é, aqui embaixo é eu. Ok. Esse aqui estava a ver. Não vou dizer sempre que é, mesmo que não seja eu. Não, assim também não. Vamos sair daqui. Olha, apanhei a checkpoint, não puder. Isso é fixe. Sei, bro. Caralho, bro. Não sei o que é que é. Mataste? Não. Eu estou aqui na esquerda. É melhor sair de... Aí, ó... Onde é que tu estás ao certo daí? Estou ao pé da porta da varanda. No lado de cima. Ok, no de cima de todos, no marco, né? Yeah, ele está... Bora lá. No pé? Bora. No de cima de todos também? Yeah. Queres ir por trás dele, tio? O quê? Tem outro player em cima? Tá, então. Vou lá, deixa ele. O que vou fazer, se queres? Vou treinar e treinar. Sou eu aqui, ó. Tu vais entrar para a escada, já é ou a poca? É, sou eu que estou lá no fundo. Quem é que está nas escadas? Eu estou lá no fundo. Ou está aí num quarto desses, se eu pôr. À minha direita ou à minha esquerda? Não sei, mas eu acho que está à esquerda. Eu vou sair daqui. Tem pessoal de toda a rua. Quem foi? Sou eu, sou eu. Eu estou por baixo, por baixo. Estou a subir para o terceiro. Estou aqui. Anda cá. Ok, ele deve estar à direita. Eu estou à esquerda de quem sou. Ok. Estou atrás de ti, sim. Sim, bro. Passei, já. Estou a carregar, ou carregou? Eu estou a olhar para a esquerda. Volta à esquerda. Ou fugiu. Ou fugiu. Foi para a rua. Yeah. Sai. É o gajo. Por baixo, é? Onde é que ele está? Onde é que ele está, Steven? Escadas. Ok.
Então tu é que me deste um tiro! Oh! Para de disparar, mano, quem é que está para aí a disparar? Não sou, não sou. O gajo está atrás da casa cinzenta na rua. Ok. Deste-me logo o quê, cara? Okay, isso não, já sei que és tu. É ele a andar ou é você? Porra, me parece que estás a dormir, cara. É isso, é o problema de disparar para a gente? Oh, dá-me logo um tiro, se eu cá tenho outro disparar. Estou na varanda, já. Yeah. Estou aqui, aqui. Não se mexa agora, com o gajo. Esse gajo diz. Eu estou a ver, passou fogo aqui para a floresta. Estou dentro de um quarto fechado, para ninguém me disparar, né? E saltei. Eu agora precisava de um anel e trouxe uma flash. Eu mandei para o quarto errado, eu mandei para o quarto da direita, eu estava à esquerda. Aqui à frente, no, na mata do... Ah, é o frio? É. Se um gajo ao pé de ti sem disparar, não dispares, não é? É porque provavelmente é um da gente. É, aqui está o frio, mas é. Estou no segundo andar, aqui a ver de longe, não é? Chiques. Okay. Sou eu aqui. Escogiram o bug, vamos voltar para casa do andar de cima, para o terceiro, não me mata, né? Estou no terceiro, ao pé da porta. Estou aí para aí, estou no segundo aí para o terceiro, a correr. Uhum. Ok. É 308. É este. O diário serve para alguma coisa, bro? Acho que não. É um... Não existe porta 308. Ui, chave de... Oi, quem é que está a subir escadas? É um gajo. É capaz. Eu estou a apontar para lá já. Não, e aí, também estou na mesma porta. Está à esquerda um. Eu estou dentro do quarto à esquerda da porta. Eu estou no corredor, eu não posso mexer. Eu vou mexer devagar. Está a atravessar, está a atravessar, está a atravessar. Está a atravessar o caminho. Para o outro lado. Yeah. Peraí! Matei, matei, matei! Matei, matei! Está morto, cara! Ganda tiro! Vou fechar a porta, vocês! Yeah, yeah. Será que isso era o gajo da bocada? Não sei, fechei a porta! É, não, é, não é o gearzinho! É a mochila! Estou. Alguém está no andar de baixo? Não, estou no andar de cima, bro. Então, se vier alguém a vir para as escadas, eu vou disparar. Oh,
Também tenho que abrir o olho de onde foi o estúdio de Galvão, do da bom. E já a chave do. E depois é. A 203 do Shoreline. O que é que se passa aí? Eu vou para o outro. O outro dorme, já não tem nada, brabo. A gente está a mal de jeito. A gente vier a seguir. Vamos seguir, man. Para a saída de trás, vamos seguir. Preciso dar cover no gajo. Conseguem-me dar cover enquanto dá? A gente passa todos lá. Tá bom. Está aí à direita. O que é que está aí? Estou a descer. A minha frente. É um morcego. Dá-me aí cover, morcego. Onde é que vocês foram? Estou cá no corpo. Eu já digo que sou eu. Ah, do player? Não, foi o esparrelinho. O esparrelinho é que matou. Morcego, é teu. É bom, morcego. É bom, bro. Brutal. Por acaso pensava que tinha sido eu, na altura que eu dei o burro. Ah, antes não bolsei. Que é bala. Chumbo. Uma mochila dentro de uma mochila. É isso que quer dizer? Dentro de uma mochila. Estou na rua. É. Voltado à luta e estou aqui num arbusto de alcoólogo. Cuidarei. Um arbor. É, gente. I got a bad feeling about this. Fucking goddamn movies. Oi. Onde é que ele diz? É eu. Também estavas numa obsessão, eu tive de coisa de um terço, se não visse esse chapéu. Scavs here? No way, man. Quem é que está a dizer? Sou eu. Quem é que está a correr, meu Deus? Yeah, quem é que está a correr? Nenhum de vocês a correr? Estás a correr? Tem um gajo para a cena dos autocarros. Ah, mas estou no dois pisos, é? É. Oh, eu estou sozinho aqui. É o na cena dos autocarros. Não, no do no três pisos. Quem é que correu? É vocês, é? É não, é o gajo. Espera aí, espera. Acho que a cena está aí direto para vocês. Oh, sou o Scar. Está ao pé de mim. Eu estou a ouvir também, mas eu estou quieto. Está mesmo colado a mim. Também eu, deixa eu ver. Está mesmo colado a mim. Está feito aí. Oi, quem é que está aos tiros? Sou eu. Quem é que está a andar? Pô, o gajo não morreu. Sou eu. Já está. Era um scan. É bom, estão a matar. Ah, és tu. Pô, cara, estavas por trás de gun. Estás a dizer que eu tinha morto. Tens tu scan? Sou um scan. Veste. Não deixei umas pessoas meio esquisitas, Rodos. Estás mesmo a pedir para levar bola. Não, mas estavas do lado oposto. Mas estás no lado oposto onde a gente está a dar cover, caralho. Oh, mas depois de ter que levar a mão, não vou nadar de mais nenhum ali. É bom, mas não sei se tinha outro ou não. Eu pensava que estavas já a olhar de onde estou. Deixa-lhe ver. É bom, mas eu estou a ouvir a correr, está quieto, cara. Estou a carregar balas aqui, mano, está quieto um instantinho. As coisas levam uma bola na testa e depois não sabes como é que foi.
no piso no 3 pisos. Vou sair. Vem para a direita, tipo. Uhum. Para os buchos, não é? Yeah, yeah. Estou aqui. Estou aqui. Estou num bucho da vida. Ok. Para isso, Chico, eu acho que tinha te matado se não me acaba as bolas. Aquilo foi mesmo jeito de me vestir. Foda-se. Vamos já, bom, bom. Já estás quase pronto. Eu estou full. Está ali um scar, no meio da estrada. Oi. Cadê ele? Eu acho que tem a gente aqui dentro, caralho. Acho que eu vi a gente aqui dentro. Yeah, tem gente aí. Nos autocarros? Yeah. Vou entrar. A casa está aberta aqui dentro. Vou atrás. Está morto. É bom. Rodou-me todo, caralho. Precisas dessa chave, lembrada? Não. Eu preciso da salão dos box. É o scavo de cima. Não é para scavo, brava. Esconde aqui atrás. Tem um salão aqui e um 3M. Vocês precisam disso. Ouviram? Tem um salu aqui e um 3M. Vocês precisam disso? Matei. Até que outra... Matei isso na parceca, bro. É bom, Chico. Estou por vida. Dá um salu aqui ao Rodz, que o Rodz precisa de salu. O Rodz deve ter acabado a cenazinha dele. Ah, vocês precisam para a quest. Alguém está a dar cover. Estou a ver a porta que fica virada para a bomba. Tem isso. Então, olha, tem gente por cima da ponte. Na bomba. Ok, tá. Vou ver onde cheguei. É. Deixem-me a cover. Eu preciso de cover para dar vida. Uou. Que é isto? Sniper já anda. Olha o barulho agora. Olha o barulho. Está quieto. Estava na ponte, na cima dos carris. Ele vai vir aqui, não se mostra. Morcego, para aqui! Ah, não andaste. É, mas para de andar, caralho. Até com o rato a gente ouve. É para o gajo vir aqui sem o ver. Já basta estar aqui a dar vida. Pois, isso é. O que tu fazes ao jovem da mãe? Tu ouves ao jovem. Eu precisava que alguém visse o lado de lá, mas não estou a ver os dois lados. Morcego. Vê ali. Já te falou. Vem por trás da carruagem, por trás dessa cena que estás aí, para ali para fora, para a entrada disso. Eu vou ver a tua direita, morcego. A direita não, a tua esquerda. Isso é um spot do caralho. Tens de despachar, bro. Eu não consigo pegar aqui sequer. Eu já estou pronto. Então vem-me só. Mas a gente está preso, Foda-se. Morcego. Toca no caps lock, caralho. Estava a vender que este morreu. Está aqui dentro desse edifício. Ou tem que vir aqui dentro. Morcego. Ou fica a apontar. Fica pronta para aí, mano. Está quieto aí. É, homem, tu estás sempre aí para um lado e para o outro. Está quieto, bro. Isso é um jogo que não é assim, mano. Isso não é sério. Dá barulho?
Foi ele. Quem é que carregou a arma? Algum de vocês? Não. Está aqui, está aqui. Está aqui ao lado dos três autocarros. Estou à espera que ele passe. Escuta. Onde é que tu estás? Estou nos autocarros. Foda-se. Ele está a correr por fora. É, tu o vi. Morcego, para. Está mesmo aí fora. Yeah. Não mexas nada. Yeah, não mexas nada. Fica a olhar tipo para a entrada, estás a perceber? Oi, está ali! Está aqui! Mataste? Não, não, vai-me matar. Ah, já me matou. Todos estão acampados ainda no mesmo lugar. Matei o outro, caralho. Tinha um que está. Está o outro no meio dos dois autocarros. No meio dos dois autocarros. Está lá. Está lá. É chique, bro. É chique. Está morto. Foda-se. Estou a olhar para um lado e não posso olhar para os dois, bro. Eu estou a ouvir um gajo por trás de mim e tenho que estar a olhar para o longo. Tudo morto. Tens insuro? Foda-se. Falta um gajo por trás. Dá cover. Ouviste? Dá cover, mano. Falta um gajo para o lado de onde tu estás. Vai para onde tu estás, vais morcegar a pisca. Yeah, yeah. Aí consegues ver a entrada toda. Se ouvires, passas a vida. Acho que foi eu que tombei os dois, Chico, mas a gente já vê. A medalha aparece. A gente já vê. Foda-se, dá o git, git plus, não sabe nada para mim. A medalha diz o nome, Chico. Estou calmo. É, homem, espera, caralho. Porquê é que achas que eu ainda nem sequer estou a dar luto no meu, homem? Agora carreguei a porra das bolas. Ou a mim, ouviste-me a mim. Agora não estás a VIP, não? Isso era scuff player, mano. Se eu fiz agora, de sem ser esse tiro, né? Tem aqui saludo. Tu vais precisar disso, Marcelo. Vais precisar disso que o gajo tem. Espera aí. E dei outro passo. É um momento de dar-me cover enquanto eu estou aqui, mano. Talvez. Arbustos. Esqueças do outro que estava fora, Bruno. Ah, foda-se. Matei os dois. Esse fora foi o top que estava à espera. Esse caralho é que não para quieto, mano. Mistura mesmo, morcego e tarcou. Tipo, quando dei para dar reload, o meu macaco deita, sobrava. Tipo, em vez de me abaixar, eu deitei-me, bro, sem querer. Porque no X deitei-me e o gajo aproveita a cena, man, e o macaco está a carregar a arma e eu estou deitado no chão, não conseguia me levantar, e o outro está para levantar e o macaco não se levantar. Se ficasses na mesma posição que estavas no início, estava mal, bro. Mas a gente não o via dali. E fui para o autocarro, ao menos deitinho foi que ele foi pro lado de fora dos autocarros, estás a perceber? Sim.
Calvinho, e ele a vir devagarinho, sempre abaixado, tipo de crocas, sempre a andar devagarinho. E a gente não ouve, eu não ouvi, que eles tiraram essa cena agora. Acho que tens que evoluir a skill, oh, caralho. Evoluir de... é que não ouve, acho que sim. Então no início ninguém ouve a ninguém. Não, no início toda a gente ouve. Eu nem ouvi a Gogan, foda-se. E estava de fones, ele andava de crocas baixinho. Tipo, mesmo devagarinho, no slow. É o meu. Segue. Caralho. Vê o nome do gajo. Deixem-me ver se a medalha, para amor da sala. Por isso essa é a flare. Ih, olha, apanhei-me com o outro. Apanhei sempre com o outro. Tem que ver, temos espaços com esses que tu certeza que não vais fazer com esses agora. E tinha. É, eu apanhei a cena, as tuas cenas da do Idol, tipo, cara. Esses fones não consegues levar? Não, eu percebo daquela cena, Chico. Aquela... a bisnaga. Fire clean roxo, tipo um abisnaga. Aqui mask é mask, uma mask, mask. Estou a perceber, cara. Ah! Eu acho que está a falar uma cena, tipo uma ligadura. É, ok, isso é para os heavy bleedings, leva, leva. Isso é para quando estás a sangrar, tipo, cortes profundos. Estás a modo. Enche tudo. É tão bom, não? Vais ganhar aí, né? Vais ganhar aí e vou buscar o item da coisa. Eu já passo aqui outra vez. Aqui atrás. Vê se não morro também. Vai passar um player aí ao pé de ti. O viste? Tá um gajo aí, morcego. Uf. Sai da porra de luz. Foge o quê, mano? Tinha tanto caralho. Eu vou-lhe matar. Puxa, ué, olha que porra. Hã? Sou eu. Os tiros que eu vejo sou eu. Ok. Estou aqui deitado no gajo.
Já estou em pé. Eu vou falar. Não vês? Então anda para aqui, ó. Não vês? Já não sei qual é. Eu estou nesses tanques, encostado a uma cena azul. Ouviste como é que era falar? Sou eu, caralho! Foda-se! Oh, se eu morro agora, Chiqui. É que estou a explicar as coisas passo a passo. Se me dás um tiro ali, foda-se, isso é um melão de 3 décadas. Podes ficar aí a dar luta se quiseres, estou quase aí outra vez. Sabe que esse gajo era um player? Esse capacete se calhar é melhor que o teu, que ele tem. Mas qual é o nível do teu? É armor class, sim. Então é igual. Estou quase aí outra vez. É? Estou quase aí outra vez. Ouviste? A gente vai-se embora agora. Tô, eu sou. Vamos só. 5 minutos e tal. Não. Fazer uma coisa ainda para mim. É? A quest não. Ou a saída. A quest e a saída é justo. A gente tem que ir para aquele lado do mapa ali à direita. Chico, tem um gajo aí na ponta, dá um. Não morras. Ei, caralho, deu-me um buraco. Porra. Isso é um secado, mas já morro. Sempre fodeu o colete todo com bolas desse KPE. Mataste? Estava praticamente tudo. Já, está morto. E a pistolinha? O quê? Feitaste com full gear? Uhum. Estou a ver a mochila deles. Deve-se ter que despachar. Eu vou trocar o meu colete com o desse gajo também. É. Isso mata para caralho. Foda-me o colete todo, é. Estou aí de pista, talvez está para um hunter, brother. Apanhar um Hunter a seguir um gajo. Sei que a gente tem que bazar ou a gente morre aqui. Não, acho que basta os equivalentes da Hunter. I know. O veste, Mercê. Mercê. Aqui.
Eu fodi o gajo todo, pistolinha, mano. Estou bastante a bala aqui dentro do gajo. Deve ter ficado todo fodido. Aqui, caralho, né? Nessa porra dessa. Na vedação aí, saltei nessa vedação, aqui mesmo. É da mesma maneira que saltei, bro. Mete-se tipo na. Nessa zona aí mais perto. Então anda sempre à frente, junto à parede. É a parede à tua direita, estás a perceber? É, mas não saltes já então, caralho, anda sempre. É bom, a parede à tua direita, percebo. Anda sempre, estás movido do outro lado, anda comigo. Olha, então vais morrer, caralho. Não precisas dar volta nenhuma, é só saltar aí. O arame farpado. O arame farpado, caralho. É o homem, não é para o outro lado, é junto à parede. Oh, morcego, tu vais morrer. Está-te 1:50. Se voltar para trás, eu vou-me foder contigo. Por isso, você tem que ir, bro. A parede. Não. Oh, yeah, o mais junto à parede. É aí que sobe. És tu a disparar? Sim, nunca és para aí ver. Espera uma pisca quando estiveres junto, deixa a barra encher e depois salta. Então aí, anda sempre a parede afora. Perdeste as pernas. Estás a andar devagar. Então estás morto. Estás morto, bro. Painkiller, painkiller. Esse caralho. Já acabou tudo. Hã? Pois, tem que ser, caralho. Sim, a gente ficou ali também no luto e foi fazer a coisa. Ah, que é nisso? Leve-te uma arma. Acho que leve-te a M4 que apanha de gás. Está fixe. Se tivesse cheio, tinha dado mais, mas mesmo assim está muito fixe. Ah, mas. Mataste o top player, isso a gente sabe. Pois, os outros é que tem que se ver os tempos. É já seguido, Chico. Mas eu acho que matei aquele primeiro. Do André. Pelo menos eu estava a disparar para ele quando eu caiu. E também pensava que tinha matado o outro que tu mataste e cheguei lá e vi que tu é que tinhas matado. Tipo, isso é. Parece uma coisa, não quer dizer que é aquela coisa. Que é mesmo, que é mesmo. Duas carinhas.